Genomica comparativa animal. A genomica comparativa é uma área de pesquisa que compara os genomas de diferentes espécies animais para entender melhor suas semelhanças e diferenças. Através da análise de sequências de DNA, é possível identificar regiões conservadas e divergentes entre os genomas de diferentes espécies. Essas informações podem ser usadas para entender melhor a evolução das espécies animais e para identificar genes importantes para características específicas. A genomica comparativa é uma ferramenta poderosa para a pesquisa em biologia evolutiva, genética e biologia do desenvolvimento. Inscreva-se!